Fala galera, aí mais um dia, esse lugar maravilhoso, hein? Boa viagem, encontro do JF, olha. Mais um encontro, meu amigo, JF, gente fina, gente muito fina, grande parceiro, e é isso aí, vamos pra água, aí ó. Meu dia não. Não arrumei nada. Mas pô, olha isso. Olha isso. É ou não é um lugar lindo? Agora vamos ali, ó. Na praia ali. Tem lá uma barraca amarela. Um amigo da JF, do João, JF. Passa lá, dá um abraço nele. Parte pra casa. Pra casa pra. Com a família. Forte abraço. Era eu que vou filmar a festa. Olha o Edmundo aqui, ó. Olha o moleque. Olha um do lado aqui. Galera toda aí, ó. Agora eu que tô filmando. A esposa aí, pô. Tu viu o nome? Viu o nome do meu caiaque? Brincadeira. Não viu não? Dá uma olhada. Vê se não é um bom nome de um caiaque em Vasco aí. Aí esses caras aqui, ó. Filma aqui, ó. Esses caras aqui ficam acertando o Vasco lá, ó. Vai que dá certo. Às vezes, né? Às vezes dá certo, né? É? Fazer o quê?
terapeuta carrega. Formiguinha corta a folha e carrega. Uma pega e outra leva. E está o tronco aqui no lugar. Só a agulha agora, tá cortando das... Aqui, como tu carregando? Aí, ó. Ó, ela corta. Ih, caiu, caralho. Deixa eu cair. Descarregando, cara. Eu tô louco. Deixa eu cair. Espera ela cortar de novo, quero ver se ela leva ou se dá pra outra levar. Delas. Aqui, como é que tem folha aqui? Aqui, tá cortando tudo e os outros estão pegando, né? Trabalho aqui, sinistro, lá. Vambora. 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 Que doido, cara. A natureza é muito perfeita, né? Saiu confusão, oh, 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 e não sobrou nem.